Pesquisadores internacionais descobriram que as mulheres são mais propensas a desenvolver sintomas da chamada Covid longa. Desde que contraiu a Covid em maio de 2020, os dias de Érica têm sido difíceis. Além dos sintomas clássicos que a gente sabe da doença, eu continuei com perda de olfato, perda de paladar, problemas gastrointestinais, perda de memória recente, muita perda de memória recente. Isso não sumiu mais. A Covid longa ocorre quando as complicações continuam por mais de 4 semanas após o início da infecção. Em alguns casos, as alterações persistem por meses e até anos. Esta é a segunda vez que a nossa equipe conversa com a Érica. Em fevereiro desse ano, os sintomas eram os mesmos. Eu não encontrei neurologistas, nem fisioterapeutas e nem otorrinos que me ajudassem a uma evolução satisfatória. Casos dramáticos como o da Érica são mais comuns entre as mulheres. Um estudo que acaba de ser publicado por pesquisadores da indústria americana Johnson & Johnson mostrou que elas são mais propensas a desenvolver a doença do que nós, os homens. E os sintomas também são diferentes. Nelas, os transtornos mais relatados incluem alterações no humor, problemas no aparelho respiratório, sintomas gastrointestinais e reumatológicos, como cansaço. Já os homens desenvolvem mais problemas nos rins e distúrbios endocrinológicos, como diabetes. Covid prolongado hoje é muito mais uma doença de a gente observar, constatar e monitorar do que uma doença que a gente conheça profundamente. Os dados ainda são incipientes, podem estar associados com a persistência do vírus em pequenas quantidades, pode estar associado com a persistência de uma atividade inflamatória, pode estar associado com uma resposta autoimune, e aí talvez essa explicação por conta das mulheres, e pode estar associado com tudo isso junto ao mesmo tempo. A Érica é um exemplo de que ainda temos muito o que aprender sobre a Covid longa. Mas como é um vírus, eu não sei o que pode ocorrer, então já passou isso pela minha cabeça, que eu posso viver com isso para o resto da vida e que eu vou ter que aceitar ficar sem olfato, sem paladar, sem sentir esses prazeres da vida aí.